Meu nome é Silmar Leila dos Santos, sou professora na Rede Municipal de São Paulo de História há 15 anos. E hoje eu estou aqui para falar um pouquinho de um projeto desenvolvido em uma das turmas da MF Raul Pompeia, DRE Pirituba Jaraguá. A ideia do projeto Alfabetização e Autoestima, ela vem de uma realidade vivenciada no sétimo ano da MF Raul Pompeia no ano de 2015. Esse sétimo ano, ele tinha a característica de ser um sétimo que ainda estava no processo de alfabetização, diferentemente de outras turmas que já estavam um pouco mais avançadas. Então a ideia foi trabalhar a questão da alfabetização e da autoestima mediante as situações muito pontuais que nós começamos a observar, nós professores começamos a observar, principalmente com relação a situações de conflito na sala de aula, situações de mal-estar no sentido de bullying mesmo, até situações de racismo em alguns momentos. Então a ideia foi que projeto criar para evitar que isso se propagasse e nosso trabalho realmente não rendesse o que se tinha de objetivo, que era o processo de alfabetização de fato, alfabetização e letramento. A ideia, então, surgiu a partir da reunião do grupo de professores e veio o projeto de intervenção interdisciplinar Alfabetização e Autoestima. Por se tratar de um projeto interdisciplinar, a ideia foi que cada professor que participasse do projeto trouxesse a sua contribuição. Então, o professor de português foi fundamental na questão da linguagem mesmo, da representação da história em quadrinhos. O professor de geografia, no sentido de localização dos países e quebrar um pouco do estereótipo de que a África é um único país, né, que infelizmente a gente ainda tem isso muito arraigado. Eu, enquanto professora de história, trabalhei um pouquinho a história da África atrelada à história do Brasil, que não poderia ser diferente. E, juntamente, os textos, né, que foram realmente a base para que nós iniciássemos esse projeto, que são contos e lendas africanas. E a partir destes contos e dessas lendas, a gente focou na questão da fauna, da flora, das características culturais mesmo de alguns dos povos africanos. Então a ideia é que os alunos tivessem acesso a esses contos e lendas por meio de leituras compartilhadas, inclusive. Num segundo momento, colocasse essa história, essa lenda, esse conto em quadrinhos e, por último, ilustrasse. Porque a apresentação final seria para os alunos de primeiro e segundo anos, ou seja, numa parceria maior, inclusive, com os professores considerados polivalentes, né? O professor fundamental 1, no sentido de que eles também estavam desenvolvendo em paralelo, um outro projeto de valorização de autoestima também. Então, a ideia era mostrar a esses alunos não só a questão da África historicamente, culturalmente, geograficamente, mas também desenvolver essa outra linguagem, a alfabetização, por meio da história em quadrinhos. Então, eles se apropriaram dessas histórias, desenvolveram a história em quadrinhos em tamanho maior, a ponto de ser apresentada numa caixa de sapatos. Ao final do projeto, o que se tem, então, é essa caixinha montada. Eles tiveram uma ligação muito intensa no sentido de colaboração para a elaboração desse material, principalmente com relação aos desenhos, quem desenha melhor, quem faz melhor uma aranha, quem faz melhor um elefante. E foi muito gratificante no sentido de que eles, por meio dessa autocolaboração, se sentiram importantes, se prepararam para a apresentação que iriam fazer, estavam preocupados, pensaram inclusive em estratégias,
pensaram em lembrancinhas para esses menores. Então a gente percebeu que realmente houve um envolvimento muito bom e conseguimos chegar ao nosso objetivo, que era essa participação. Entre as demandas que me fizeram participar do projeto Alfabetização e Autoestima, sem dúvida, o presenciar de situações de preconceito no interior da sala de aula foi o que mais me motivou. Projeto simples, um projeto sem grandes pretensões, com material muito reduzido, a história em quadrinhos, contos e lendas africanas como ponto de partida e como material final também, né, as histórias em quadrinhos desses contos e lendas. Foi, de fato, no meu entender, na minha avaliação, um resultado super positivo. As caixinhas ficaram prontas, os desenhos compartilhados ficaram muito interessantes e a motivação desses alunos em estar nas salas dos menores foi muito boa. Eles tinham uma preparação, havia uma preocupação de como eu me portar, eu não posso entrar com boné, eu tenho que pedir licença para entrar na sala, um respeito mútuo, um respeito com o colega do lado, um respeito com o menor, respeito com os professores. Foi muito gratificante e principalmente na questão da atitude. Essas situações de bullying, essas situações de preconceito mesmo, eles não que acabaram, é difícil, estão arraigadas, mas diminuíram consideravelmente. Esse grupo de alunos se colocou mais unido, se colocou mais num processo de compartilhamento e de respeito. Os menores, o resultado também foi muito interessante. A cada final de apresentação, a cada saída de sala, eles faziam muita questão de mostrar para nós que eles queriam avaliar o grupo que estava apresentando. Eles se envolveram também, replicavam as histórias, os contos e as lendas. E tinha também, muitas desses contos e dessas lendas, tinham o final, uma interrogação. Uma interrogação no sentido ético e moral, a questão do fumar foi colocada em uma das histórias, a questão do partilhar, do passar o outro para trás, o enganar. Então, essas questões também foram colocadas ao final de algumas dessas histórias, desses contos e dessas lendas, e que foram realmente fruto de uma conversa dos grupos, principalmente pelos menores. Olha, não devo fumar ou não devo realizar tal atitude porque não é legal. Enfim, esse é um exemplo. Acho que existem outras tantas possibilidades, né? Esse é um pequeno exemplo do que foi esse projeto e que para nós realmente foi bastante gratificante.